Olá, eu sou Raquel Ribeiro, Diretora de Vendas B2B Veículos Utilitários das marcas Peugeot e Citroën aqui no Brasil. Estou aqui hoje para apresentar para vocês o mais novo lançamento das marcas, a Jumpy e a Expert 3 O Grupo PSA, desde 2017, vem investindo forte no mercado de veículos utilitários no Brasil. Somos líderes na Europa, com mais de 25% de market share com as nossas marcas. E trouxemos nosso know-how de utilitários, como ofensiva de novos produtos aqui para o país. Produtos únicos e inovadores no mercado brasileiro. Aqui no país, desde 2017 já são dez lançamentos entre novos produtos e versões e diversos prêmios e reconhecimento do público e crítica. Além de uma gama de produtos completa, moderna e tecnológica, o grupo PSA conta com uma gama de serviços que não deixa o cliente frotista na mão. Seja com o programa Total quer na Peugeot ou com o Citroën você na Citroën, são compromissos exclusivos de posendas, pensando no cliente e que garantem a confiança na aquisição de nossos produtos. As nossas redes de concessionárias também estão preparadas e são especialistas no atendimento no segmento de veículos utilitários. Nos centros pros, tanto na Peugeot quanto na Citroën, existem equipes de vendas exclusivas para utilitários. Teste drive dos nossos produtos, veículos à pronta entrega e um atendimento exclusivo para o cliente frotista no pós-vendas. Em 2019, estivemos presentes na FENATRAN e lançamos mais um produto inovador no mercado, o Connect Fleet, juntamente com o lançamento da marca Free-to-Move aqui no Brasil, que é uma marca de mobilidade e serviços conectados no grupo PSA. Através do serviço de telemetria Connect Fleet, o cliente consegue ter acesso a dados de consumo, geolocalização e condução dos seus veículos de frota, que resultam em uma maior gestão e eficiência operacional da sua empresa. A nível mundial e na Europa, o Grupo PSA começa a era de eletrificação na gama de veículos utilitários. A partir de 2021 na Europa, Todos os nossos veículos utilitários terão a opção 100% elétrica, com moderna tecnologia que garantem maior autonomia e eficiência. Seremos referência não só nos produtos, mas também na redução de custos operacionais das frotas com essa solução elétrica. Uma nova era está para chegar. Aqui no Brasil contamos com uma gama de utilitários completa, pensada para atender todos os nossos públicos do pequeno ao grande frotista. As marcas Peugeot e Citroën oferecem o que há de melhor no quesito tecnologia, versatilidade e robustez. Nos furgões pequenos temos o utilitário Peugeot Partner, um furgão robusto, compacto e versátil que conta com um grande diferencial a porta lateral. Somos as únicas marcas no mercado com uma oferta de furgões médio com Citroën Jumpy. E o Peugeot Expert, modelos multipremiados, econômicos e únicos. Além da versão Vitré, que vamos falar aqui hoje, temos também a opção da versão Minibus 11 lugares, tanto para Jampy como para Expert. Um modelo exclusivo das marcas, voltado ao segmento de transporte de passageiros. E para finalizar, temos os furgões grandes, o Peugeot Boxer e a Citroën Jumper, produtos que são sinônimos de robustez e tecnologia na versão furgão, com 13 metros cúbicos e também na versão passageiro com 16 lugares. Uma gama completa que com certeza irá atender as necessidades do seu negócio. Agora vamos conhecer essa gama com o Lucas, o nosso gerente de veículos utilitários. Olá a todos que nos acompanham aqui hoje no lançamento do Jampy do Expert V3. Meu nome é Lucas Lins, gerente de veículos utilitários das marcas Peugeot e Citroën no Brasil, e vamos hoje mostrar para vocês toda a gama de produtos utilitários das marcas. Uma gama que com certeza irá atender a necessidade do seu negócio. E agora vamos começar a falar da Partner, um modelo versátil e robusto, aliado com o seu negócio. É o parceiro ideal. É o nosso produto de entrada de gama de veículos utilitários e oferecemos esse produto justamente para atender todas as necessidades, do pequeno frutista, o pequeno empresário, até o grande frutista e o grande empresário. A Peugeot Partner oferece um motor 1.6 Flex de 122 cavalos. Essa potência sinaliza o que a gente oferece de melhor na nossa gama de produtos. Aliado com a necessidade do cliente de ter um veículo potente para o seu dia a dia, justamente um cliente da Peugeot Partner anda normalmente com um veículo muito carregado durante o dia inteiro. Então potência é um grande diferencial. Aliado a isso, o modelo traz a etiqueta nota A no Inmetro, o que é sinônimo de economia. Ou seja, potência e economia só a Peugeot Partner pode oferecer. A Peugeot Partner tem a maior capacidade de carga da categoria. São 800 kg de carga, o que traduz em robustez no dia a dia para esse tipo de cliente. Além disso, tem um volume útil de 3 metros cúbicos. Outro grande atributo da Partner é a porta lateral deslizante. Isso faz com que o modelo garanta maior agilidade na carga e descarga do dia a dia. Outro acesso do compartimento de carga são as portas traseiras, que garantem a abertura de até 180 graus, e vidros que facilitam as manobras do dia a dia. Através da porta traseira também é possível fazer o carregamento com uma empilhadeira. Além disso, o modelo conta com quatro ganchos que acomodam de maneira segura a carga transportada. A Peugeot Partner oferece uma extensa lista de equipamentos, assim como todo utilitário das marcas Peugeot Citroën. De série, a Partner oferece ar-condicionado, direção hidráulica, painel digital com indicador de velocidade numérica e indicador de troca de marcha e diversos porta-objetos por toda a cabine. Como vocês puderam ver, a Peugeot Partner oferece diversos equipamentos e diversos atributos que vão de encontro à sua necessidade, desde o pequeno negócio até o grande frutista. Além disso, contamos com uma gama completa de transformação também para esse modelo, por exemplo, em ambulância, também em isotérmico. Ou seja, a Partner oferece diversas soluções para o seu negócio, não importa o tamanho dele. A Peugeot Partner é o parceiro ideal para você. Falando um pouco mais do nosso best-seller, o Jumpy e o Expert Furgão, lançado em 2017, o modelo acumula diversos prêmios pela imprensa especializada. São cinco deles. Em 2018 e 2019 ganhamos na revista Quatro Rodas na edição Melhor Compra na categoria Furgões acima de mil quilos. Também em 2019, na mesma edição, ganhamos na categoria de vans até dois lugares com a versão minibus. No mesmo ano, pelo prêmio Wall Carros, ganhamos na categoria Melhor Utilitário. E agora, recentemente, em 2020, pela revista Quatro Rodas, em conjunto com o Instituto KBB, o melhor valor de revenda. Ou seja, todos esses prêmios qualificam o o Expert como o melhor utilitário do Brasil. O modelo furgão traz todas as qualidades que o frotista precisa. Falando um pouco mais sobre o seu motor, são 115 cavalos, um motor 1.6 turbo diesel de quase 30 kg de torque. Eficiência, potência e tecnologia em um só. Além da potência, o motor também é referência em consumo. Etiqueta nota A no Metro, O motor turbodiesel do Jumpy e do Expert consegue fazer até 900 km com um tanque só. É muita autonomia para o seu negócio ir mais longe. A carga útil do modelo também é referência. Similar a furgões maiores que o Jumpy e o Expert, a carga útil de 1500 kg suporta qualquer desafio do dia a dia. Aliado a isso, um volume útil de 6.1 cúbicos, ideal para qualquer tipo de acomodação de carga. A altura também é um diferencial do produto. 1.94 de altura garante o Jampi e o Expert acessem qualquer estacionamento garantindo maior eficiência na sua operação de entrega e logística. É menos tempo e menos tempo significa mais dinheiro para o seu negócio. Falando um pouco da sua zona de carga, os acessos até o compartimento são muito fáceis e muito intuitivos e versáteis no Jampi e no Expert. A porta lateral compatível com uma largura de até 1 metro de empilhadeira garante maior agilidade nos carregamentos. E a porta traseira com abertura até 180 graus também garante essa agilidade. É pura versatilidade nos dois produtos. Outro grande diferencial do produto Jampi Expert Furgão é o conforto. Oferecemos um conforto de carro de passeio, por diversos atributos que comprovam que o veículo é totalmente pensado no negócio do cliente. Esse conforto garante menos fadiga ao final do dia da jornada de trabalho do negócio e faz com que a sua produtividade aumente. E são diversos equipamentos que comprovam isso. Direção eletro-hidráulica ajuste do volante de altura e profundidade, ajuste do banco do motorista, ar condicionado de série, enfim, vidros, travas e retrovisores elétricos, são diversos equipamentos que fazem com que o veículo seja um veículo excepcional no quesito conforto. Garantido também maior conforto para o motorista, o Jampio Expert Furgão tem mais de 60 litros de porta-objetos na cabine. É versatilidade para o dia a dia de todo o trabalhador. E não para por aí, a lista de equipamentos do Jampi do Expert é única na categoria. Não existe um furgão tão completo quanto o Jampi do Expert no mercado brasileiro. Vou citar alguns deles. ESP, o controle de estabilidade, Hill Assist, que é o assistente de partida em rampa, piloto automático, dupla airbag frontal, freios ABS, painel digital, indicador de fadiga, ou seja, a lista é imensa. O produto é altamente equipado e aliado justamente com as necessidades desses clientes. O nível de equipamento do Jampi do Expert traduz justamente o que temos de melhor em nossa gama de produtos da PSA, para oferecer para vocês, clientes frutistas tão exigentes nesse mercado. Além dos diferenciais de motorização, consumo, conforto e lista de equipamentos, o Jampi e o Expert Furgão oferecem uma garantia muito acima da média do mercado brasileiro. São três anos de garantia de para-choque a para-choque. Sabemos que o cliente frutista busca não só um bom produto, mas algo que não te trará dor de cabeça na sua operação e no seu negócio. O custo total de propriedade, ou seja, o TCO, é levado muito a sério aqui na Peugeot Citroën. Pensamos em nossos produtos não só no que ele pode oferecer de atributos, de equipamentos, mas também no custo que o cliente vai ter durante o tempo com ele. E levamos muito a sério em baixar esses custos. Ter a noção que o cliente não só está interessado em saber quanto que ele vai pagar, mas quanto que ele vai ter de custo na operação dele durante o tempo. E por isso, quando fazemos nossos produtos, pensamos primeiramente no TCO. É comprovadamente que o nosso o expert por exemplo oferecem o um melhor consumo da categoria além disso as marcas oferecem revisões a preço fixo o que é um grande diferencial e que faz com que o cliente saiba exatamente quanto ele vai pagar na manutenção programada do veículo nossas manutenções e rede de concessionárias estão totalmente adaptadas ao negócio frutista e garantem maior agilidade no seu atendimento fazendo o seu negócio não parar de nenhuma maneira E o grande lançamento de hoje é a versão Vitre. Essa nova versão, que chega para compor a gama dos multi premiados e Expert, reforça ainda mais o nosso compromisso da PSA em oferecer soluções inovadoras no mercado brasileiro. Essa versão irá ultrapassar as fronteiras do mercado utilitário no Brasil. Acreditamos no potencial dela junto a vocês, os nossos clientes. Em relação à versão furgão, o modelo Vitre conserva todas as qualidades: tecnologia, modernidade e baixo consumo, sem perder nenhum equipamento. Aliado a isso, o modelo traz nas laterais vidros e também nas portas traseiras, que vai de encontro à necessidade de transformação do modelo. Qual que é a grande vantagem disso? Menos custo na transformação, né? afinal o vidro já vem de fábrica, maior qualidade, pois é feito justamente na nossa fábrica e também menor tempo de entrega ao cliente final. Isso só reforça as qualidades do o Expert em relação aos veículos transformados. O nosso produto é totalmente adaptado ao negócio do cliente e qualquer transformação que ele faça. Falando um pouco de transformação e as possibilidades que o Jumpy o Expert oferecem nesse segmento, ambulância é um exemplo. O nosso produto, pela altura reduzida, garante maior eficiência num transporte de simples emoção. Além disso, o seu comprimento em linha com furgões grandes também garantem adaptação de macas. Ou seja, ele é um produto ideal para esse segmento. A altura também garante maior agilidade nos atendimentos, garantem maior eficiência e, consequentemente, salvar mais vidas. Outra opção é o transporte isotérmico ou transporte refrigerado. Com a zona de carga do Jampy do Expert de 6 metros cúbicos, mesmo depois da adaptação, ainda sobra um espaço considerável para o transporte de alimentos. Além disso, sua altura reduzida garante maior eficiência operacional da entrega e seus alimentos dificilmente irão estragar. Esse é um grande diferencial do Jampy do Expert para esse segmento. A principal vocação do Jampi do Expert na versão furgão é o transporte de carga, unidades móveis e cargas secas. O produto pode ser totalmente adaptado para a sua pet shop móvel, lavanderia, produtora de vídeo e todo tipo de negócio. Ou seja, o carro é totalmente adaptado para o transporte de carga seca. Você pode fazer o seu negócio e ir até o seu cliente. Outra possibilidade de transformação são veículos adaptados para licitações de governo polícia, bombeiros, todo tipo de órgão que quiser comprar um produto, tanto o Jampi como o Expert, e fazer sua adaptação dentro da licitação, vai encontrar um produto de extrema qualidade e adaptado para a sua operação no dia a dia. Falando um pouco mais do lançamento, que é o Jampi e o Expert Vitré, e suas possibilidades de transformação. Por exemplo, o escolar é um segmento muito comum do mercado brasileiro e tanto o Jampi como o Expert servem muito bem esse cliente. Com opções de transformação de até 12 lugares, o Jampi e o Expert oferecem muita tecnologia, segurança e robustez, tudo que o cliente que compra um escolar procura. Uma opção inovadora no mercado brasileiro, que só o Jampi e o Expert Vitré conseguem oferecer, é a opção de transporte de passageiros de até nove lugares. Qual que é o diferencial dessa versão? Não há necessidade de alterar a CNH do tipo B para qualquer outro de uso profissional. Isso é um grande diferencial. Além disso, esse tipo de produto pode ser adaptado inclusive com um grande espaço para bagagens sendo ideal para famílias grandes, por exemplo, de 8 pessoas ou nove pessoas. Além disso, também pode ser muito útil no segmento de locadoras. As locadoras hoje precisam desse tipo de produto e buscam esse tipo de solução, afinal, uma família grande com mais de sete pessoas, às vezes, tem necessidade de alugar dois carros e com esse seria só um. Essa solução é única no mercado brasileiro e só o Jampi e o Expert Vitré conseguem oferecer. Uma outra opção muito interessante é a carga mista, ou seja, que alia transporte de carga e também de pessoas. Com o Jampi e o Expert 3 você consegue instalando apenas uma fileira de bancos, preservar toda a parte de carga e ainda assim fazer transporte de materiais pesados. Ideal para operações de empresas, mas também que aliam o trabalho e a vida pessoal. Por exemplo, um trabalhador que usa o carro durante a semana para o trabalho e de finais de semana com a família. Obrigada, Lucas, pela apresentação. É impressionante a versatilidade de transformação que esses produtos entregam, né? Esse dia é muito especial para as marcas. Estamos lançando mais uma solução inovadora no mercado brasileiro. É isso mesmo, Raquel. A nossa gama agora está completa. E a gente não vai parar por aí. A gente vai continuar inovando e trazendo novas soluções para o mercado brasileiro. Obrigada a todos que nos acompanharam hoje. E estamos à disposição para oferecer os melhores produtos para vocês. Até mais. Obrigada.